Municípios que precisam garantir mais recursos para creches têm até 31 de outubro para informar ao governo o número de crianças atendidas pelo Bolsa Família que estão matriculadas nas creches públicas. A repórter Mara Kenupi foi conferir o que representa ter uma creche para uma família em Águas Lindas de Goiás. Na casa de Ronânia, o dia começa de madrugada. São quatro filhos para colocar roupa, pentear cabelo, dar o café da manhã e preparar as mochilas. Os mais velhos, de 5, 7 e 8 anos, vão para a escola. A caçula de 3 anos, Ronânia deixa na creche, que fica a 2 quilômetros de casa. Tudo isso ela faz antes de ir trabalhar o dia inteiro como babá. É uma rotina cansativa essa para você? É, sinto ser cansativa. Mas além dela estar lá, de eu sair de manhã e chegar à noite, né, ela fica lá tranquila, não tem preocupação porque ela é um lugar bem seguro, né? A creche fica no município de Águas Lindas de Goiás e é fundamental para a Ronânia, que não tem com quem deixar a filha Isabela. Além da menina, os funcionários cuidam de mais 129 crianças de 0 a 4 anos. O elefante estava sentado. Aí ele estava indo toda a floresta. E aí acabou. E a maioria é beneficiária do Bolsa Família. Aqui, a garotada brinca, estuda, almoça, lancha e participa de atividades em tempo integral. Mas nem todas as crianças do município têm a mesma oportunidade que essas aqui. É que faltam vagas. A procura aqui é grande, tanto de manhã, quanto pela manhã, quanto pela tarde. Sempre tem mães procurando por vaga. A prefeitura faz um levantamento do número de crianças de 0 a 4 anos beneficiárias do Bolsa Família na cidade para solicitar repasse financeiro do Fundo de Desenvolvimento da Educação Básica por meio do programa Brasil Carinhoso. Com o dinheiro, vai poder ampliar o número de vagas e contratar novos funcionários. Tendo um incentivo de recurso a mais para isso, a chance de ele criar uma creche onde tem essa população mais pobre, seja ele ou seja uma rede conveniada, é maior. Então é expandir um serviço que é necessário para o público que mais necessita. Só assim, outras mães vão poder ter a mesma sorte, ou seja, trabalhar tranquilas como Ronânia. Como tem muitas mães que precisam trabalhar, que não tem onde deixar seus filhos, queria sim que tivesse a oportunidade de conseguir uma vaga dessa, né? Porque é muito bom mesmo.